Como ganhar um novo trem secreto da nova atualização do Broken Heaven? Salve, rapaziadinha, aqui quem fala é o Magal. E galera, no vídeo de hoje, mano, eu tô aqui no Broken Heaven, rapaziadinha, porque hoje eu vou ensiná-los a como conseguir o novo trem secreto da nova atualização do Broken Heaven. Isso mesmo, rapaziadinha, é um trem super top, é um super, trem super bacana. E basicamente, esse vídeo eu vi lá no TikTok. Basicamente, a gente vai bugar o Broken Heaven, porque, mano, é uma atualização que ainda vai sair dessa do trem, então a gente vai pegar antecipado e é bem simples de pegar pra fazer esse bug. Então, rapaziada, vocês só terão que prestar bastante atenção, beleza? E também, galerinha, assistam o vídeo até o final, porque no final ou no meio do vídeo eu vou comentar uma palavrinha secreta e quem comentar essa palavra vai estar concorrendo a 400 Robux. Ou seja, vale muito a pena vocês assistirem até o final para concorrer a 400 Robux e também, né, para vocês ficarem por dentro de como pegar o trem antecipado aqui, o trem secreto da nova atualização do Broken Heaven, beleza? E outra coisa, no final do vídeo vai ter uma grande surpresa para você. Então, mano, vale muito a pena vocês assistirem até o final para ficarem por dentro de tudo isso, beleza? Mas enfim, bora aqui começar esse bug, que é um bug bem simples, para ser sincero. Vocês só vão ter que prestar bastante atenção para não dar errado e vocês conseguirem pegar o trem antecipadamente, beleza? É o seguinte, pra gente conseguir fazer isso, a gente vai ter que ir até a montanha ali, a montanha de gelo. Ah, Maga, mas por que a montanha de gelo? Bom, rapaziada, eu não sei por que a montanha de gelo, mas basicamente lá no vídeo o cara vai até a montanha de gelo e acaba escrevendo algumas coisas, clicando em algumas coisas. Porém, a gente vai primeiro só clicar em algumas coisas ali pra conseguir esse trem secreto. Lembrando que o trem é prêmio, rapaziada. Então, como o trem é prêmio, a gente vai clicar 10 vezes no prêmio ali no alto da montanha, beleza? Então, bora correr ali. Já estamos chegando. Corre, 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 corre. E, mano, tá de noite, velho. Nunca fica de dia, cara. Nunca, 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 nunca. Mas não tem problema nenhum. Bora, bora. Estamos subindo aqui já. Beleza. E, rapaziadinha, deixa aí nos comentários se vocês preferem jogar de noite no Broken Heaven ou de dia no Broken Heaven. Deixa aí. Bom, chegamos aqui no lugarzinho secreto. Vamos clicar 10 vezes no prêmio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, pronto, clicamos 10 vezes no prêmio e aqui bugou, mas enfim, agora a gente vai dar a volta e vai voltar lá pra cidade. Bora, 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 bora. Sobe, sobe, eu vou pegar o drone pra um pouco mais rápido e a gente não perder tanto tempo, né? Então, bora pegar aqui o drone, beleza? Estamos indo e agora a gente vai pegar alguns itens, rapaziada, alguns itens pra conseguir bugar e ganhar esse trem antecipadamente, beleza? Ah, cadê? Lembrando que essa atualização do trem provavelmente sai mês que vem, porém a gente vai poder pegar ele antecipadamente fazendo esse bug. E é um trem bem bacana, pelo que eu tô vendo. Lá no servidor da DM já está e tá bem top, bem bacana, beleza? Mas enfim, ó. A gente vai ter que colocar uma casa, porque a gente vai ter que pegar alguns materiais dentro da casa, beleza? Se eu não me engano, é dentro da casa. Deixa eu confirmar aqui. Ai, ai, caí errado. Ah, não! Nossa, eu sou muito burro, velho. Pulei errado, cara. Pulei errado, cara. Beleza, chegamos aqui. Vamos colocar uma casa, que é a casa do Papai Noel. Porque, se eu não me engano, dá pra gente pegar o martelo lá. Se não der pra pegar aqui, a gente pega na mochila, rapaziada. Mas o ideal é que a gente pegue na casa, se tiver. Eu acho que não tem mais. Acho que aqui é só negócio de comida agora. É isso mesmo. Então vamos pegar na mochila, mas o ideal é que a gente pegasse, tipo, aqui no Broken Heaven em si. Mas não tem problema. Vamos pegar aqui o um martelo na mochila, porque como é um trem, a gente vai pegar o um martelo. E esse negócio aqui, esses dois itens que a gente vai ter que pegar, beleza? Já pegamos aqui, bem tranquilo, bem de boa. Agora vamos pro próximo local, porque a gente vai ter que clicar 10 vezes no prêmio novamente. Então bora lá. Beleza, corre, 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 corre. Ui, ui. Ó, que da hora, véi. Que da hora isso aqui. Mas enfim, bora aqui rapidinho. A gente vai até aqui. Vamos acessar aqui o Shopson. A gente acessa a parte de filmes e desce aqui no cantinho. Vamos clicar 10 vezes no prêmio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, clicamos 10 vezes aqui, rapaziada. Agora o que que a gente vai fazer, galera? Ó, a gente tem duas opções. O que eu vi o cara fazendo é que ele ia até a montanha e escrevia algumas coisas lá. Porém, eu também vi que ele ia até a oficina e escrevia algumas coisas lá também. Então, o que eu tô pensando em fazer? Eu tô pensando em ir na oficina e testar lá, porque eu ainda não testei lá e iria testar
conversar com vocês. Caso não funcione, vocês só vão ter que trocar o local e escrever as mesmas coisas que eu escrevi, só que lá na montanha, beleza? Pode ser em qualquer local da montanha, de preferência ao lado do drone, que vocês vão conseguir o treino antecipadamente, beleza? Mas antes da gente escrever essa paradinha e, tipo, finalizar o nosso bug, rapaziadinha, eu vou fazer o desafio dos 5 segundinhos com vocês, que é o seguinte: vocês terão que deixar seu super likezão, compartilhar o vídeo pra um amigo seu, e se você for novo no canal, vocês terão que se inscrever e ativar o sininho em 5 segundinhos. Será que vocês conseguem? Bom, boa sorte a todos e bora lá! 5... 4, 3, 2, 1, acabou o tempo, rapaziadinha. Então, se você conseguiu, deixa aí nos comentários. Eu consegui. E, rapaziadinha, se vocês querem participar dos sorteios mensais, se torne um membro do canal, vale muito a pena, porque são sorteios de 400 a 1000 Robux todo mês. Além disso, vocês ganham conteúdos exclusivos do canal. E pra quem for inscrito e não conseguir se tornar um membro, não tem problema nenhum, porque eu faço sorteio lá no meu Instagram, que é @magalzinhoyt. Então já corre lá, já me segue, porque sempre que tiver sorteio lá, vocês vão conseguir participar. Então já corre e segue, beleza, rapaziadinha? Mas enfim, bora lá terminar nosso bug. E é o seguinte, rapaziada, como que eu falei, a gente vai pegar antecipado, porém tem uma data exata que vai aparecer pra gente, que é provavelmente lá pro dia 27, 28, por aí, tá? Então a gente vai fazer esse bug, porém vamos aguardar um pouquinho pra conseguir pegar antecipadamente, beleza? E agora vamos ali na oficina pra gente finalizar o nosso bug, que é bem simples, não é nada muito complicado, tá, rapaziada? A gente só vai escrever algumas coisas ali, iniciar o Broken Heavy, provavelmente a gente já vai poder pegar antecipadamente o trem, beleza? Então, mano, é muito, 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 muito simples. Mas enfim, vamos descer aqui, pula pra cá, ó, vamos levantar aqui. Levanta, não vai dar pra levantar, mas não tem problema. A gente vai vir aqui no cantinho, vai ficar assim, vamos pegar aqui a... Eu esqueci o nome disso, vamos pegar isso aqui e deixar no 3, beleza? Deixar no 3, a gente vai dar o barra console. Beleza, agora a gente vai tirar o erro, warning, output, vai vir memory, vai mexer em script. Beleza, clicamos em script, vamos vir no GUI, clica no GUI. E também vão vir em local apartment control. Feito isso, a gente vai vir aqui barra train premium free barra Broken Heavy underline 2022 barra new underline update barra script barra start barra o seu arroba e o seu nome. O meu é arroba magalzinho FC e o seu ID que você recebeu entrar no Broken Heavy, beleza? Vou colocar isso e vou colocar um go. Vamos copiar dessa forma, rapaziada. Copiando, vocês se iniciam. E assim que iniciar, rapaziada, a gente já vai conseguir pegar antecipadamente esse trem. Mas como eu falei, só lá pro dia 28, 27 que a gente vai conseguir pegar, beleza? Mas enfim, galerinha, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam de deixar seu super likezão, compartilhar o vídeo para um amigo seu. E se você for novo no canal, não se esqueçam de se inscrever e ativar o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos. Lembrando que sai 5 vídeos por dia, todos eles de Roblox. Ou seja, se você gosta bastante de Roblox, vale muito a pena se inscrever e ativar o sininho. Também, galerinha, se vocês querem participar dos sorteios mensais, se torne um membro do canal, vale muito a pena, porque são sorteios de 400 a 1000 Robux todo mês. Além disso, vocês ganham conteúdos exclusivos do canal. E pra quem for inscrito e não conseguir se tornar um membro, não tem problema nenhum, porque eu faço sorteio lá no meu Instagram, que é @magalzinhoyt. Então já corre lá, já me segue, porque sempre que tiver sorteio lá, vocês vão conseguir participar super tranquilo. Inclusive, a grande surpresa pra vocês é que esse mês está tendo sorteio. Então se você quer ganhar Robux, já corre e já me segue lá no Instagram pra vocês conseguirem participar, beleza? Mas enfim, rapaziadinha, a palavra secreta vai ser trem. Quem comentar trem vai estar concorrendo a 400 Robux. Além disso, eu vou deixar meu super likezão, meu super amei, e vou responder todos vocês, belezinha? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um beijo, um cheiro, um abraço, é nóis, fui!